Ora, boas. Boas. Está tudo? Recebi agora a tua mensagem, entrar no grupo. O Ivo não pode falar, por exemplo. Isto é a Chica, opa. Até está a chorar. Está num sofá deste mapa agora. E é onde temos ganho quase sempre, né? Vamos. Ora bem, primeiro jogo, aproveitar que começou normalmente. Ganha sempre o primeiro. É isso. É, já estou levado um monte, foda-se. É, eles põem o primeiro jogo mais fácil que é para o maçom não desistir. Estava ao lado do castelo, do monte, nem sei bem onde é que é. Faça essa missão aí, ô Barbosa. É por baixo. Onde é que ela está? Temos opa, dinheiro aqui na loja. É aí no abrir do voador. Já vi, já vi, já vi. Já estamos aqui dinheiro. O Ivo não fala, mas ao menos compra loadouts. Tá bom. Tem gajo no helicóptero ou não? Não sei, eu estava a levar lá acima do monte. Ui, não está ninguém aqui deste lado. Vou testar a nova arma. A AMR nova, não sei das quantas. Dizem que está boa. Ah, não é nova. SMG, yeah. Dizem que está S e esse tracker novo. Eu estou a testar esse tracker novo. Que é puto, cheio de dinheiro. Quem é que fez? Você já foi ao Valdop? Já. Mais? Quem é que está a sniper? Compra-te um IB aqui, ó. Já tenho um IB desde ataques a estes. Está a ganhar este jogo. Chega a primeira equipa. No fogo. Claro que eu não vim de sniper. Chamas a meter coletes, senão o André depois diz que eu não meti coletes. Foda-se. Quem é que subiu, rapaz? Fomos nós. Por vocês. Só vocês estão... Estás no telhado? Eu estou. A ver se fez alguém. É isso, ouvi a porta aberta. E vou deixar aqui o meu dinheiro. Querem comprar... Não, espera aí. Vou comprar uma máscara. Vou meter o meu AB. Saber quantos são. Dois ou três, nem sei. E não posso ir com ele, está a fechar. Estava aqui no meu ataque aéreo também. É o meu? E é o meu, eu mandei outro logo, pensei que eles iam sair de lá. Mandámos dois ataques aéreos lá. Foda-se, é o teu agora, não é? É. Que a puta, eu três ataques aéreos não saíram lá. É. Vou pôr uma fumaça só a assustá-los. É, não saem ainda lá, estão lá os três lá, metidos. Estão bem, é o que nós costumamos fazer também. Foda-se, a sério que eu não vou ficar... Olha o bom drone aí para ti. Estou aqui a proteger. Era outro ataque aéreo. Eu acho que vou ir comprar outro. Tenho aí dinheiro no telhado. Eu tenho 12 mil.
Estás a parar para mim? Sem coletes, dando a retrete. Oh, ai, já estou. Oh, vai-te a foder. Estão aí dentro? Não. Estão dois na casa de banho. E eu estou a levar do outro lado. E eu estou a levar da outra equipa. É melhor matarem-se. Estão fodido aqui. E eu tenho que deixar-se com duas equipas aqui. Foi team wipe? Não, não, não. Finalizei um só, mas não foi team wipe. Matei dois, já está nas balas o último. Vou passar para aí. Eu mandei para lá agora o ataque aéreo. Ou estava no ar. Está lá, está lá, está lá. Entrou dentro do barraco. Você está em cima de ver, não é? Estou não, é meio. Não estou no telhado, estou a meio. Vai estar lá dentro. Que merda, foda-se! Como é que me matei a sair do ar? Está lá o gajo ainda? Tá, tá, tá. Três coletes. Quase que acertaram. Quase entrar lá dentro. É num espreito. Não tem covete? Tem, mas eu estava com a mira mirada nele. Não queria tirar a mira. Quer vir aqui comprar merdas? O Ibiza, olha, está, ou... está marcado lá dentro, olha. Vês ele lá no canto? Barbosa, não quer vir cá acima? Bom, ele vai sair agora. Estamos aqui atrás também. Este tem que vir para nós. Olha, vou deixar o dinheiro com quem? Está o Ibiza? Vou meter o Ibi. O Ibi está nas bombas. Quantos é que estão lá nas bombas? Só um. Ou dois. Bomb drone. Há outro. Está aqui. Olha, fudim para o bomb drone. Está a andar atrás de mim. Fechei a porta. E agora vai vir. Olha, deu o Ivo. Puta que pariu. É do gajo, não, lá está, meu. Vou voltar para o prédio. Tem saldos a voz aí. É, você não tem dinheiro. Eu dei-te o dinheiro todo. Saltou, saltou, saltou para a ponte. Já vai lá atrás, já vai lá atrás. Já vai lá atrás. Nos rodados. Parti, eu que pinguei ali atrás. Estou a ficar sem balas, meu. Foda-se. Estão dois ali atrás, onde pinguei. Mas tem que ser da zona. Ou tem zona ali? Estou na casa grande. Tá, finalizaste, boa. Tem 40 balas só. Estou a sentir. Preciso balas da AR. Não tens dinheiro para uma caixa de munições? Não tens dinheiro para munições? Não, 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 só tenho 300. Merda então. Só tenho 40 balas eu. Mas se queres, tem que sair aqui. Olha, ganhei assist. E nós também temos que sair. Está aqui um. E dentro. Ei! Não consegue vir aqui? Ei, que merda! Tem máscara, você? Eu tenho. Tu tens? Então anda, anda, tenho seringas, pode ser que dê. Oh, que caralho, mesmo a sniper não tem nada a ver com. Estou a levar eu agora a snipada? Não deu. Foda-se. Não conseguiste? Não, olha, tinha a mochila de voltar. É que eu também que já fiquei sem máscara. Eu fiquei sem máscara também.
de mim ou ele aqui na Chica dura mais tempo debaixo de água, o gajo? Deve ser a mesma merda. Eu vinha quase todo o rio, rio Tâmega debaixo de água. Vou tentar meter um bom drone aqui neste canto. Temos aqui dois gajos na casa atrás de mim. Partículo, velho, foda-se. Estão dois aí, estão a pingar vocês. Tem armas isto? Tem. Onde é que são as balas? Aqui. Pronto, já são a virar a nós. De onde? De quem é que está a disparar? Ui, estou a levar das costas, meu. Não tem covete. Oh, perdão? Depois vocês dão-me aí covete? Eu tenho dois, para dar. Eu de ti não te dou tudo porque algumas coisas fazem-me falta, senão dava. Tem que ser igual com o. Ui, ataque a ele. Afinal, não sei se vou poder dar coletes. Já okay. Já tem. Já tem? Já deu. Ok. Saltou, ficou um tiro. Ataque aéreo para aqui. E agora vem-nos foder este. Ficou de sur aquele lugar. Olha, acertou-me aqui. Olha, eu fugi para longe. Não gaste tudo. Oh, eu acho que eu este dei, é. Eu dei. Não consegui parar. Olha, já vamos quatro. Então, André Soares. Alô, jovem. Estás de castigo? Já acabou o Ramadão. Não dizer nada. É o teiolado. Então, mas posso ter Ramadão? Tive que entrar nos seus sonhos. É? É complicado. É um tiro que pinguei. Mas, estás com o tiro, estás a esconder. Faltou 6 só. Olha, deu aqui revive. Mesmo, filho da puta. Ai, foi do lado lá. Olha aqui abaixo. Oh. Quem é estas fumaças todas? Acho que é do Ivo. Como é que este gajo não morreu? Aqui! Comigo na água! Está aqui atrás de mim, em cima de si. Ou saltou para a água? Pinga! Estamos a levar sniper? Falta dois! Um! Que eu estou! Um está aqui atrás, meu! Foi o kill agora e não sei como é que ele não morreu. Meteu a smoke, guys. Fio, se calhar. Fora a loja, ficar outro. Matei o da boisa. Faltou o que está no ar. Está aqui? Está um tiro. Bem, caralho. Finaliza o gajo, finaliza. São dois, isto não é quadros, falta um. Bem, caralho. Caralho, meu. Que é isto? Que aquecimento é este, puta. Meu? Já nem jogo mais. Para a cama. Que puta de aquecimento, meu. Jesus, meu. André, estás a ver o nível que vais ter que entrar, não estás? Opa, aí para o YouTube, é. Primeiro jogo do dia. 13 kills, opa. Olha, eu fiz a minha média, 1200 de dano. A minha média é esta, meu. Quanto é que eu fiz?